Thank you.
Just a little bit. Não, mas que eu não vou. Vai, Vamos, caralho! Zurba! Tu vai chegar no anjo, tem que te usar! É, Bruno! Ele não tá subindo a escadinha pro treino! Ô, Junho! Zurba, se vai chegar no anjo, tem que te usar! Caralho! Eu sei que tem, calma! Toma! Toma! Vamos embora, caralho! Vamos embora, caralho! Vai, que sim! Olha o buraco do galvão que ganha esse. Olha o primeiro galinho galucho. Vira, mata. Mata a bola, caralho. Grande. Vou perder. Vou botar nesse vou fazer essa porra. Vou botar na campo! Boa já! Gostei ele, Boa já, gostei ele, vamos ver. Fica ali, vai, vamos lá. Epa, pulo! Vai, já! Agora tá frio. Turma! Ele foi se marcar agora, nós temos um beijo! Que é isso? Vai lá!
Gol, gol, gol! Gol! Filha! Merda, foi da hora do gol! Gol! Deu o Iton, chutão! Boa, o Iton, vai! Juro! Qual o minuto, senhor árbitro? Senhor árbitro! Senhor árbitro, qual o minuto? Senhor árbitro, qual o minuto? Deixa. Chuta! Boa, Wilson! O remate! Bom minuto, caralho! Bom golo, bom golo! Árbitro, bom minuto! Vai cá, já vai custar bola!
Gol, gol!
Thank you.
Поднимем.
Ma
Vai, eu vou fazer o meu joelho, tá bom? Quem tá lá em cima? Já ganhou, acabou.
Rodrigo, que merda aqui, Lobo! Ok, quem é só? Então anda, o Rodrigo vai ficar. Vamos com ele. Ah, vamos deixar ele sozinho com o olho, né? Atenta. Vai dar fogo, não vai, não vai! Rodrigo! Sai, Wilton, sai! Go, go, go!
Ok,
Vai, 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 vai!